A final do Nacional Universitário de Futebol disputou-se no estádio de Gondim, na Maia. Frente a frente estiveram a Associação Académica de Coimbra e a Universidade do Minho. Os minhotos entraram melhor no jogo com o Rui Silva a pôr o guarda-redes Luís Valença à prova. Mas foi a equipa de Coimbra que inaugurou o marcador, Vasco Seco, a aproveitar o mau atraso de Giovanni e na cara de João Martins a tirar para o fundo das redes. Estava feito o primeiro da tarde aos 16 minutos. A equipa do Minho ia procurando o empate, mas aqui o cabeceamento de João Manuel saiu por cima da baliza. O Minho foi para o intervalo a perder, mas logo aos 10 minutos da segunda parte, Rui Silva a arrancar pelo corredor direito e a restabelecer a igualdade na partida. A Universidade do Minho ia tomando conta do jogo, mas Luís Valença insistia em negar o golo à turma minhota. Até que aos 31 minutos, num livre de Pedro Oliveira, o Minho consumava a reviravolta no lance em que o guarda-redes da equipa de Coimbra não está isento de culpas. Até o final do encontro, o resultado não viria a sofrer mais alterações e a Universidade de Minho sagrava-se assim campeã nacional pelo segundo ano consecutivo. Um jogo muito complicado. A Associação Académica de Coimbra tem uma excelente equipa, muito bem orientada. Sabíamos que não ia ser fácil. Já conhecíamos a Académica de Coimbra dos torneios de apuramento da Zona Nacional. Eles conseguiram, na primeira parte, anular-nos e condicionar o nosso jogo. Na segunda parte, retificámos, fizemos mais posse, conseguimos expor o nosso futebol, mais bola no chão, em vez de estar a esticar tanto, e conseguimos dar a volta. Creio que é um resultado justo por aquilo que nós fizemos. Mas muitos parabéns à Associação Académica de Coimbra, porque tem uma excelente equipa. Na minha opinião, a final foi disputada pelas duas melhores equipas que participaram neste torneio. Obviamente, a nossa parte, sentimento de tristeza, né? Ninguém gosta de ficar em segundo lugar. Na minha opinião, acusamos a carga física e o esforço acumulado ao longo de toda a semana. Jogar diariamente não é fácil, e com uma final com mais minutos do que os outros jogos. No entanto, dar os parabéns à Universidade do Minho. Foi um justo vencedor. Lutou até ao fim para ganhar, soube o resultado, manter uma postura. Dar os parabéns à Universidade do Minho. Após a conquista do bicampeonato, os minhotos chegam agora para a fase europeia em Roterdão.